eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana nessa segundona, dia 29 de novembro, finalzinho aí do mês de novembro. É, galera, o ano já se foi, cara, exatamente. Olha só, vou estar mostrando um método simples e fácil de estar colocando estampa em qualquer veículo armado, exatamente, muitos pedidos aí, muita gente me pedindo para estar mostrando como que se faz isso rápido e fácil. Então, o amigo vai estar me passando de exemplo esta Insurgent, que não tem nada nela aqui de estampa, tá, galera? E é simples, tá? Como eu já tinha trazido anteriormente várias vezes aqui no canal, vou estar mostrando como é que se faz isso simples, rápido e fácil. Então deixe o seu like, se inscreva-se e ative o sininho, principalmente para quem tá chegando agora aí no GTA e não tem a manha total de estar fazendo essas parafernalhas. Eu já estou bugado no GC2F, tá? Se você não sabe, dá uma olhada nesse vídeo aí, ó. Vou deixar no primeiro comentário fixado para você estar bugando solo. Exatamente, bugando solo para GC2F. Ok, galera? Estamos numa sessão de convite e dentro do meu caminhão, que já está aqui, eu vou solicitar um veículo que a gente vai necessitar. É um veículo específico? Sim, porque sem isso a gente não consegue fazer esse tipo de coisa. É o nosso Magic Slot. Exatamente. Se você não sabe fazer o Magic Slot, então também vou deixar aí no primeiro comentário fixado um vídeo super fácil de estar fazendo o seu slot mágico 100% eficaz, ok? Então, o amigo vai subir aqui, vai apertar o Option ou Start, tá? Ou então pode ficar lá no alerta do Franklin também, que vai dar certinho de qualquer maneira. Eu vou chegar na traseira do caminhão, coloco setinha da direita, o amigo será expulso. Ele pode sair lá do alerta ou da tela do Franklin, ok? Vamos chegar aqui na traseira. Vou simular aqui no Franklin. Setinha para baixo. Coloco no Franklin, cancelo. Novamente eu vou lá, cancelo. Vou subir na bolinha e clicar para entrar sozinho. Na tela preta, setinha para baixo, analógico direito para cima, solto os dois, deu alerta, cancelo, aperto o menu de interação, a gente espera cair. Muita gente falando, né, que às vezes já cai, já aparecendo, é só voltar na bolinha, galera, tá, e repetir o processo. Entra no veículo e bam! Bom, a Insurgent que o amigo está me passando, né, já é minha, exatamente. É, e com um detalhe, esse veículo agora é o nosso slot mágico, pois a gente pegou este veículo em cima do slot mágico, ok? Vamos sair, tá, galera, lá pra fora, obviamente, e agora também o amigo vai nos emprestar um veículo, tá, galera? Ele vai estar nos emprestando um veículo. Quando eu falo emprestar, é porque a gente vai utilizar este veículo somente para estar passando a estampa. Exatamente. E tudo que há de melhor também neste veículo. Então, eu vou mostrar aqui para vocês que ele vai estar me emprestando esse Hot Ring todo mod, enfim, e com a estampa que eu já quero. Mas vocês podem também fazer através do Vagrante ou então de um Revolter que tem a estampa, roda, tudo que você quer, ok? Então, olha só, simples, rápido e muito fácil. Eu vou estar utilizando aqui o Hot Ring, que é o carro das estampas. Se não me engano, o Zaba também dá, tá, galera? Eu nunca testei, mas eu acho que o dá para fazer com o Zaba, aquele carrão que fica, que saiu na DLC aí,
um ano atrás, mais ou menos. Ok? Olha só, para estar entrando em veículos que tem torreta, como a Insurgent, por exemplo, o amigo, quando ele entra, ele vai direto para a torreta, tá, galera? E a gente precisa que ele entre do nosso lado, né? No lado ali do passageiro. Olha só que quando ele entra, ele vai para a torreta, né? E aí não tem como a gente fazer o bug aqui. Mas tem uma forma simples e muito fácil para quem não sabia disso também, ok? Vou mostrar como é que é. O amigo vai ficar do lado da porta ali do passageiro. Eu vou sair e nós dois, ao mesmo tempo, vamos colocar para entrar no veículo com triângulo ou Y, tá? Então a gente conta, ó. 1, 2, 3, os dois apertam o triângulo, imediatamente os dois entram nos seus respectivos lugares. Agora o amigo aperta o option, eu coloco setinha da direita, o amigo será expulso, ok? Simples, tá? Olha lá, ele já vai ser expulso, ele pode sair lá também, do menuzinho de pausa, eu vou me afastar. E vamos fazer aqui agora o que tem que ser feito, tá, galera? Para que isso aqui dê certo, tá? Eu vou apertar o PS, vou vir aqui em configurações, venho em rede e deixo em cima de conectar-se à internet e volto pro jogo. Para quem é do Xbox, vai ter que suspender o aplicativo, tá, galera? Suspenda-o no YouTube, enfim, tá? Olha só. Clico para entrar sozinho, simulo aqui na tela preta também, setinha para baixo, analógico direito para cima, solto, aperto o menu de interação. Assim que a gente aparecer dentro do caminhão, tem que ser rápido e ligeiro e não pode errar o botão PS aí, para quem é do PS4, olha só. Cliquei para entrar, apareceu no caminhão, botão PS duas vezes, eu venho aqui e desconecto, volto pro jogo, vai dar o alerta e a gente confirma e a gente será mandado para o modo história, ok? Começou a locomover as nuvens, a gente já pode também reconectar a internet. Sugiro que o amigo te mande um jogo coletivo para a gente estar voltando para a sessão, porque a gente vai precisar do amigo mais uma vez para estar nos ajudando aqui. Então, já estou adiantando, indo para a sessão do amigo, tá, galera? Enquanto não haver aí, tá, galera, um método de merge, surgiu aí um merge, mas ninguém conseguiu fazer. A gente não sabe, tá, galera? E foi de um cara muito confiável aí no GTA, tá bom? Já cheguei, aperto o menu de interação, propriedades móveis, centro de operações e solicito o veículo pessoal. Lembrando, tá, galera, para quem tem dúvidas, o slot mágico não serve para fazer carro mod. Serve para estar passando estampas, trocando rodas, colocando o vidro verde, fumaça, essas coisas aí. Tá, vocês viram que essa Insurgent já era modded, tá? Então continuou com a cor predominante, que é o rosa, na secundária é o branco. Enfim, a gente só colocou aqui mesmo a estampa, de quebra trocou as rodas, porque estava numa roda diferente, pegou a Biohazard, pegou a placa, tá? Este veículo ainda continua sendo o slot mágico, por isso que precisamos passar para o amigo para estar salvando, ou então duplicar, mas eu sugiro passar para o amigo e depois o amigo lhes passa novamente, tá? Para estar salvando de vez. Outro detalhe, tá, galera? Para quem não sabia, tá? A Insurgent é o único veículo desses armados que dá para a gente colocar rodas da Benes, é liberado simplesmente dentro da Arena War, tá, galera? Então aqui vocês têm a livre espontaneidade de colocar a roda que você quiser da Benes, seja elas originais, seja ela a Bespoke, tá, galera? Enfim, não importa, tá? Então tá uma dica aí também para quem não sabia deste detalhe. Mesmo não sendo mod, vocês podem colocar roda mod na Insurgent lá dentro da arena. Espero que tenham gostado, like no vídeo e tamo junto. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima.
próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.